ia me habituar a isto. Mas não te habituas muito. Isto vai ser receber aqui até dar o vaso, ouviste? Porquê? Logo agora que estava a ficar tão bom. Estive a investigar a Finória. Sabes que ela não tem um tostão em nome dela, mãe? Vive na casa da família, por favor. Baby, tu estás a ficar mole. A gaja pode não ter dinheiro, mas lá na mansão há uma mina de ouro. Tu puseste bem os olhos naquilo. Tu achas? Eu tenho de explicar tudo. Enquanto a vaca der leite, nós continuamos a ordenhar a vaca. Eu espero que esteja a falar da sua tia. Porquê? Serviu-te a carapuça? Ai, ai, ai. Vá, vá, vá. Ninguém precisa se chatear, está bem? Trouxeste a guita? Trouxe a guita. Mas antes da guita sair da minha mão, eu vou deixar-vos um aviso. Tu a mim não me fazes aviso. Se vocês pensam que eu sou uma dondoca, presa fácil para a gentinha da vossa laia, estão muito enganados. Está bem, está. Vocês não me conhecem. E não me queiram conhecer. Está bem, mas agora dá cá o guito, que essa é a conversa que eu quero ouvir. E obrigada por me avisares que o Arthur vinha atrás de mim. De nada, sempre às ordens. Oh, Maria Rita, tens que me ouvir, por favor. David, eu não tenho tempo e mesmo que tivesse eu estou aqui para trabalhar. Vai lá. Eu juro, eu não sei o que é que aconteceu ao dinheiro. Não sabes? Não, eu pedi emprestado a uma pessoa e essa pessoa deu-me um envelope. Conta outra vez. Tu pensas que me comes por parva? Tu podes pregar as tangas que quiseres aqui ao Marquito, mas tu a mim não me enganas. Não, mas eu não quero enganar ninguém, eu juro, eu só preciso que me deixem em paz. Eu não sei se a tua amiguinha Carmo já te falou de mim. É que falou o suficiente. Ótimo, então tu deves saber que é muito pouco inteligente da tua parte tentares passar uma perna. Mas eu não tentei passar a perna, eu juro, eu só não conferi o dinheiro. Ah, não conferiste? Não. Se ela diz que não conferiu, anda lá. E tu acreditas nela? Eu juro que vou arranjar o dinheiro, eu juro. Larga lá. Diz lá isso outra vez. Vai! Está tudo bem? Está tudo. Estás bem? Está tudo espetáculo, está ótima. Estás a uma... Estou ótima. Não, a maninha estava aqui a aproveitar para agradecer os tratamentos de beleza. Essas cheiras fixas que ela teve a fazer. E pronto, estávamos só. Não foi, amor? Foi, é claro. Obrigado.